ataque. O objetivo é simples: assegurar mais dinheiro que o inimigo. Mata um ponto para sua equipe, soldado. Gosto desse lugar! Vamos lá! As principais marcadas. Extração à espera. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Entendido. Pássaro chegando pro depósito. Inimigo chegando na AO. Helicóptero em posição para o depósito. Tudo certo. Carga depositada. Extração RPB. Vante inimigo acima. Inimigos na área. Umas bretais aqui. Inimigos na área.
suprimentos prontos para coleta. Vante aliado acima, começando varredura de radar. Seguindo por ali. Ataque de dispersão aliado iminente. Por aqui. Um pouco de blindagem corporal aqui. Indo por aqui. Certo, avançando. Inimigos na área. Alguém precisa disso? Indo por aqui. Hostil chegando na área. Olho no céu. Encontrei um veículo, parece vazio. Sob ataque!
Abortar o contrato. Acabou. Tô com você. Tô com você. Sobe ataque. Estão acima de mim. Blindagem Campeonato a caminho. Assegurar ela. Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto.
descendo por esse caminho. Levante inimigo acima! Indo em frente. Inimigos na área. Levante inimigo acima! Indo por esse caminho. Inimigo acima! Inimigos na área. Siga para o local marcado e assegure a área. Um pouco de blindagem corporal aqui. Rodrigo chegando na área. Olho no céu. Ataque aéreo de Alvo habitado.
executar o contrato. Acabou. Hostil chegando na área. Olho no céu. Estão atirando em mim. Contato. Vante inimigo acima. Alguém precisa disso? Dispersão aliado iminente. Ignorem o que eu disse. Helicóptero inimigo! Indo por aqui. Vou buscar por aqui perto. Indo em frente. E assegurar dinheiro. Helicóptero inimigo na AO. Derruba ele e recupera o dinheiro. Indo por
por aqui. Acima! Aviso! Ataque aéreo de precisão a caminho! Atingiram! Armando explosivos!